Estamos ao vivo! Estamos ao vivo aqui direto de São Januário. Hoje, Vasco contra a equipe do Fonseca, válido pelo Sub-7 da Federação de Futebol de Salão do Estado do Rio de Janeiro, a FF Sergi. A primeira do mundo, a equipe do Fonseca, visitante aqui à nossa esquerda, a equipe do Vasco mandante aqui à nossa direita. Vamos dar uma passadinha nas escalações das duas equipes, pra galera ficar ligada. Vasco tem Joãozinho, número 1, Biguinho, número 2, 3 é o Gabriel da Silva, 4 é o Índio, 5 João Vicente, 6 Arthur Senna, 7 Tito, 8 é o Thomas, 9 é o Heitor, 10 é Foguete, 11 Pedro Xavier, 12 Isaac, 13 é o Davi Modesto e 14 é o Guga. A equipe do Fonseca, que é a nossa esquerda, tem 1 Jorge, 2 João Miguel, 3 Almir, 4 João Pedro, 5 Enzo, 6 Theo, 7 é o Júlio César, o capitão de hoje, 8 Micael, 9 Antony, 10 Enzo, 11 João, 12 Davi Brandão, 13 Heitor e 14 é o Davi Galvão. Já já vai começar o jogo, você que tá aí deixa o like, se inscreva no canal, compartilha com a galera. Fique que a fofoca espalha pra geral. Ali os capitães, o Vasco é o número 11, Pedro Xavier, Júlio, número 7 do Fonseca. Lembrando que agora o sub-7 são 11 minutos cada tempo. Vamos pro grito de guerra do Vasco. É isso, vamos pro grito do Fonseca. É isso, vai começar o jogo, vamos pra foto oficial, já vai começar.
Vai começar o jogo. Aí na bola ali agora o Mikael. Autorizado, bola rolando. Bateu na frente ali o Enzo, vai chegando no fundo do Joãozinho. Só acompanha, vai dar o tiro de meta ali, a equipe do Vasco. Joãozinho na bola. Vem de novo a equipe do Vasco, tenta fazer a finta. Vem embora Zé Foguete. Tentou cortar pro meio, passa no meio de dois, já deu o tapa. Pedro Xavier domina, vem embora o capitão pela canhota. Vai chegando a marcação. Deu o bote. Aí posse ali para a equipe do Vasco. Aí o Zé Foguete na bola, o Índio ali organizando com o Biguinho. Na marcação ali o Antônio e o Mikael. Ali o Índio bateu. Ficou na marcação, vem embora com ela o Enzo. Tentou no bate-rebate, vem embora Mikael. Virou bola na canhota. Tenta levar a bola na frente, vai chegando, saiu. Aí o Índio. Biquinho. Jogou bola na frente, ele fica na marcação. Da jogada, vem embora ali de novo o Índio, divide, ganhou o Enzo. Bola na frente pro Antônio, bota pra correr. Biguinho chegou primeiro, conseguiu salvar, vem embora Zé Foguete, o Antônio briga. Bola vai saindo em lateral. Pressiona ali o Antônio, vira o jogo de novo do outro lado, vem embora Biguinho. Já tá na bola. Vem chegando de novo. Vem brigando pela bola mais uma vez, vem no bate-rebate, vira de novo. Já chegou, ganhou de novo, deu o tapa na frente. Já roda, vem Pedro, domina de novo na jogada. O Enzo tentou, passou no meio de três. Biguinho ganhou, sobrou, bateu Zé Foguete. Fica na zaga, tira de novo ali o Enzo. Vem de novo o Índio, deu a batida, ficou de novo no Enzo. Já explode, vem no bate, rebate o Antony. Briga por ela, bota pra correr. É bola pro Antony, já deu corte de novo no meio. Vem chegando a marcação, protegendo o carrinho ali. Tenta ganhar, já sobra de novo com o Mikael. Briga pela bola, a bola fica ali no bate, rebate. Vai saindo, não, o Antony consegue salvar na canhota, jogou bola no meio. Já ganha de novo ali o Índio, deu tapa no meio, vem embora Zé Foguete. Tá com ela, cortou na jogada, dividindo de novo no bate-rebate. Zé Foguete tenta, sobrou com o Antony. Vem no contra-ataque, equipe do Fonseca. Tá na bola ali com ela o Mikael, a bola vai saindo lateral para a equipe visitante. Mikael. Deixadinha, Enzo, bola na frente, ficou no Índio, vem embora Índio com ela correndo pelo meio, vai levando bola na direita, entrou no meio do pagode, vai Biguinho fazer! Ela passou perto da trave, manda um beijo e disse adeus, tiro de meta marcado, vai nascer dele o Jorge. Bola no fundo, bateu bola na frente, tenta ganhar de novo ali, o Índio bateu! E toca a trave que tirou tinta, rapaz! É o Jorge. Bola no fundo, saída errada e o gol! Gol! Assina ali, crava! É do Vasco! Pedro Xavier é o nome da fera, abre o marcador! Agora no placar o Vasco tem 1, o Fonseca tem 0. E joga a bola na frente, já ganha ali o Índio. Vem pro corte, vem embora a equipe do Vasco. Querendo mais, quer fechar a casa a equipe do Fonseca, quer buscar o contra-ataque, sobrou a bola na frente, vai Biguinho! Gol! Assinale, cravo é do Vasco! Biguinho é o nome da fera. Amplia o marcador. Jogou bola na frente, sobrou com o Índio de novo. Leva, dá o tapa no meio de três. Vem embora na marcação, João tentou. Achou o Pedro Xavier, sai Jorge, encaixa.
Vem dominando de novo ali, deu um tapa na frente, vem embora, amiguinho, dividindo de novo ali com ela, vai saindo do lado. Tenta chegar o Anthony, salvou, a bola não saiu, mas ganhou o amiguinho. Deu passe no meio, o Mikael tava ligado, ficou com ela. Deu drible, correu, dividiu, explodiu, acabou saindo o lateral. Valeu, Marinho, da Valeu Luzinete. Olha a jogada, bateu, ficou na marcação, sobra de novo, deu tapa do lado. Já briga de novo o Mikael, chega essa foguete, rasgando a lateral. Lateral para a equipe do Vasco, faltando 7:50 para acabar o primeiro tempo. Por enquanto, 2-0 para a equipe do Vasco. Vem o Índio, joga a bola na frente, tenta recuperar na marcação, vem sobrando do lado, vai saindo. Lateral marcado. Aí de novo o Biguinho deu tapa. Chega de novo a dividida, vem sobrando do lado. Já ganhou de novo ali com ela. O João tentou dividir com o Biguinho. A lateral para a equipe do Vasco. Olha o Índio. Jogou no fundo, o Biguinho bateu. Chega ali, já domina o Enzo. Dá um tapa na frente, ficou no rebote. Zé Foguete no detalhe. Valeu, Marcelo, e valeu, Pedro Lima. Tamo junto. Ontem deixou o 100º aí cravado. Faltando 7,5 para acabar. Olha a série de bola. Acabou tendo invasão de área. Vem Jorge, deu a saída no fundo, bateu a bola lá na frente. Já vem de novo com ela, ganhando ali o Índio. Bota na jogada, deu tapa na frente, dominou de novo com ela. Vem embora, Zé Foguete, a bola escapou. Olha a saída, pressiona o Enzo. Vem embora com ela ali o João. Deu tapa na frente, Índio ganhou, João ganha de novo, vai saindo lateral. Jogou bola de novo do lado, vem trazendo com ela, já tira do jeito que dá o Enzo. Ficou no bate-rebate, vem Pedro Xavier, deu tapa na frente, vai fazer! Assinale, crava, é do Vasco, Zé Foguete é o nome da fera, amplia o marcador, agora o Vasco tem 3, o Fonseca tem 0, tem um técnico pedido pela equipe visitante. Valeu, Luíde! E o César se enquadra agora na equipe do Fonseca. Capitão hoje da equipe de Niterói.
autorizado. Anthony. Joga no fundo. Enzo. Vira aqui pro Júlio César. Vem embora, Júlio César, na bola. Tentou, explodiu. Acabou saindo lateral. Olha o Júlio. Jogou no fundo. Enzo bateu na frente. Índio. Pressiona ali na marcação. Tentando chegar o Anthony. Volta o Júlio. Índio deu tapa. Ganhou a equipe do Fonseca. Bota pra correr com o João. Ele não bate, rebate. Biquinho ganha. Joga na frente. Recupera o Enzo. A bola acaba escapando. Fica com ele. Ganhou Pedro Xavier. Vai entrando na área. Vai fazer. Deu rapa. Lindo bote. Lindo bote do Enzo. Lateral marcado. Faltando 6:20. Jogou bola na frente, passou. Vem bola no fundo ali com ela, o Índio protegendo. Tenta chegar junto ali o João, o Índio protege. Tiro de meta. Aí Joãozinho dá a saída. Biguinho. João Paulo tenta passar. Já briga de novo com ela, vem trazendo de novo ali na frente. Agora vem embora com ela. O Zé Foguete, Júlio chega, rasga. Chegou Pedro Xavier, Jorge tentou. A bola acabou escapando, saindo do escanteio. O Índio rolou no fundo, olha a batida direta, tentou, a bola acabou escapando, saiu. Faltando 5:50 para acabar o primeiro tempo. Aí o Jorge, viu a saída ali, pressiona a equipe do Vasco, vem brigando por ela, vai chegando na área, vai tentar fazer, Jorge! Defesaça do goleirão do Fonseca. Joga a bola no alto. Tenta brigar pela jogada, vem de novo com ela, vem dividindo no bate, rebate, falta! Jogou bola na frente, ele tentou, vai passando por todo mundo, vai chegar no fundo, Joãozinho. Enquadra a Guguinha na equipe do Vasco. Vai mudar o quarteto do Vasco. Vem embora de novo ali com ela, o Índio. Vem carregando. Levou bola na frente, recuperou João. Bota pra correr, arriscou Joãozinho. Em dois tempos, encaixa. E joga a bola na frente, pressiona de novo na marcação. Vem bola de novo no meio. Vai saindo lateral. Tempo técnico pedido pela equipe do Vasco. Agora Guguinha, Almir não, Gabriel da Silva, estreia dele, vem dividindo o Júlio, parte pra dentro, é o Júlio contra o Gabriel tenta, o Júlio passa, levou no meio de dois, vai explodindo o Gabriel, já ganha de novo com ela, vem chegando do fundo, tá com a bola agora ali, o Davi Galvão, joga de novo do lado ali o Heitor pro Thomas, chega rasgando ali o João, a bola vai saindo de lateral, estreia no Vasco hoje, Gabriel da Silva, é o Gabriel número 3 que tá ali agora, é ele com a bola, vem embora Gabriel. Virou no meio, tenta ali, Guguinha já recupera, se antecipa bem. Vem levando, deu tapa do lado, tentou explodir. Ganhou, vem embora de novo, virando a jogada, dominou de novo ali com o Davi Galvão. A bola vai escapando, saiu.
Autorizado no fundo. Vai tentar virar a jogada, ele fez a finta. Primeiro de novo com ela, vem correndo. Tentou o Rafa, vem passando. Gabriel, bolão. Heitor vai fazer. Defendeu o Jorge. Volta com o Heitor. Heitor dividindo, explode na jogada. Tenta ganhar de novo a equipe do Fonseca. Deu tapa do lado, vem na dividida ali. Tenta ganhar. Vem embora João Pedro. João Pedro não, Davi Galvão. Camisa 14. Domina de novo com ela, volta mais um pouco. Ali com o João, deu tapa na frente, Gabriel salva. Vem o Heitor, bota na jogada, bolão pro Tomás, antecipa bem ali o Enzo. Tá com ela, jogou pro Davi, tentou a tabela, volta com o Tomás. Fez o corte pelo meio, rolou de novo do lado pro Heitor, que já domina. Pressiona, fez o passe, fez a tabela, entrou na área, vai Heitor, salva ali o Enzo. Olha a jogada, bateu dali direto, já fica na marcação, vem embora na correria de novo. Tentou ganhar, vem no bate-rebate, já ganha o Júlio. Fez a finta de novo, o Júlio protege, tenta rodar de novo, vem no bate-rebate, chegando mais uma vez. Já dominou, tentou a finta, vai dali, Gabriel, bateu, passou, tirou do jeito que deu. Já briga de novo com ela, a arbitragem marcou, falta. Aí deu a saída, ele vem embora, Júlio. Aí o Guga pressionando. Tenta chegar no bate-rebate de novo com a bola. Guga chama pra dançar. Já chega na ponta, vai bater cruzado. Ficou na zaga ali do Enzo, vem jogando de novo do lado. Vem dominando ali de novo o Guga. Vem trazendo, deu a batida, Jorge encaixa. Jorge. Linka lá direto, já ganha de novo ali Davi Galvão. E o jogar de novo ali do lado. O Heitor pro Tomás, a bola vai sair do lateral. Vem o Enzo pro Júlio. Tenta ganhar de novo ali do lado do Guga. Júlio vai tentando fazer a finta. Domina ali o Heitor, ganhou. Explode de novo com ela. Vendo o bate-rebate. Davi ganhou. Bota pra correr o Júlio. Chega o Guga, recupera. Pressiona ali o Júlio. Guga passou bem na marcação. Já leva aqui, bota pra correr, Guguinha. Vem pela canhota o Guga. Ninguém segura o garoto. Ele bateu cruzado. Jorge deu tapa, escanteio. Aí dá a saída ali agora a equipe do Vasco. Bola no fundo, Guguinha. Fez o corte, entrou no pagode, bateu, ficou na marcação, que tira de novo. Vem embora Guguinha de novo com ela, explodindo no bate-rebate, tentando chegar na briga. Vem trazendo de novo ali, explodindo, vem dividindo mais uma vez, já domina, faz o drible, tenta jogar de novo do lado, vai saindo. Lateral. Faltando menos de 2 minutos para acabar o jogo. Primeiro tempo, 3-0 pro Vasco. Bola no fundo, veio o Thomas, bateu de novo na frente, ficou na marcação, vem do lado. Protegeu, acabou saindo o lateral. Vem bola no fundo, veio o Thomas, bateu de novo, vai pro domínio. Tenta ganhar, vem explodindo o Thomas. De novo com ela, bateu de fora, ficou ali no Enzo, sobrou na jogada, vem embora Júlio. Guguinha explodiu, a bola segue na jogada. Fez a fita, vem embora Guga brigando por ela, acabou saindo o lateral. Ali o Gabriel, faltando 1:24. Guguinha, jogou bola na frente pro Gabriel, muito forte, a bola acabou saindo, tiro de meta.
Vem bola no fundo. Pressiona ali, vira na jogada. Pressiona a Guguinha de novo. Tentou ganhar o Júlio. Guguinha não desiste. Cai, levanta, briga por ela. Já vem trazendo de novo ali do lado. Vem o Tomás, vai dali! Ficou ali em cima do João. Aí o Thomas. Virou lá do lado, tentou fazer a finta. Explodiu mais uma vez, ele vem no bate-rebate de novo ali, já tenta ganhar a Guguinha, vem embora com ela. Fez o drible, ele não conseguiu, ficou parado no Júlio. Guguinha protege, Davi Galvão tenta, Júlio chega chegando de novo. Tentou ali de novo na marcação, João, sobrou com o Thomas, bola no meio, Guguinha dominou, 45 segundos. Vem o Júlio tentando passar no meio de dois, Gabriel recupera. Vem embora, trazendo de novo ali no drible. Tentou, passou bem. Entrou, costurou, vai fazer golaço! Gol! Assinale! Grave do Vasco! Gabriel é o nome da fera! Estrear com gol é melhor ainda! Agora o Vasco tem 4, Fonseca tem 0. Vai voltar ali o jogo, faltando 25 segundos. Saída curtinha demais, tentou a arbitragem. Pegou ali. Queimou largada ali o Heitor. Virou bola no fundo. Jogou bola na frente ali o Enzo, tentou o Gabriel, ficou no Júlio, briga por ela o Júlio, tentou o drible, sobrou o Júlio ali, tá marcado ali na jogada, falta, falta marcada e perigosíssima. Último lance do primeiro tempo. Olha a jogada, bateu ali, ficou na barreira, sobrou de novo no rebote. Joãozinho, pênalti! Pênalti marcado no último lance. Só pra avisar, é o pênalti, acabou. Quem vai na bola é o Enzo. Autorizado, ele bateu e fez! Gol! Assinale, crave do Fonseca! Eu sou o nome da fera! Diminui o marcador, agora o Vasco tem 4, o Fonseca tem 1. Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. E vamos pro nosso show do intervalo. Você que tá aí, ó, não sai daí e veja quem faz o canal Show vai começar a crescer cada vez mais. E para começar, vamos logo com o nosso patrocinador oficial. E já que estamos no show do intervalo, vamos agradecer o nosso grande patrocinador, a Monet Investimentos. A Monet Investimentos é um escritório de assessoria de investimentos focado em clientes de alta renda e empresas. E está credenciada na XP Investimentos. O foco da Monet é proporcionar um atendimento excelente e uma assessoria de qualidade para todos os investidores. Se interessou? É só entrar em contato pelo site www.moneinvestimentos.com.br. O seu patrimônio merece a nossa expertise. E claro, vamos agradecer nossos apoiadores.
O mais novo centro de treinamento de ginástica artística em Campo Grande, localizado na Estrada do Mendanha, número 976, perto do Oeste Shopping, de frente para o Clube dos Aliados. Temos aulas para crianças a partir de 1 ano e meio até a turma de adulto. Vem experimentar o mundo de um outro ângulo. Instagram, @aisginasticas, e o telefone é 219-9312-2279. A Madre Pérola Corretora de Seguros é uma corretora de seguros em geral. Seguro de vida, saúde, odontológico, tudo o que você imaginar. Se interessou, entre em contato 219-7002-9370 ou pelo Instagram, @madrepérolacorretora. Dom Diego, o colégio mais novo de Santa Cruz, com o melhor ensino que você pode ter, claro, com o preço que cabe no seu bolso. Ficou interessado? Quer saber mais? Entre em contato 219-7890-9955 ou pelo Instagram, @domdiegosc. Lembrando que tem promoção de matrícula para quem dizer que chegou pelo canal O Show Vai Começar. Então não perca essa oportunidade e vem trazer o seu filho para cá. E claro, agradecer nossos parceiros, a Artitu, é a melhor empresa de turismo que você pode conhecer. Quer viajar? Não sabe por onde começar? Não sabe como se organizar? Não tem problema. Entre em contato 219-9188-2732 ou pelo Instagram @arte.e.turismo, onde tem vários pacotes já prontos e, claro, você pode montar o seu com o preço que cabe no seu bolso. Home Studio Leandro, você quer ter sua gravação feita? É só entrar em contato e procurar, pois tem o melhor pacote para você lá. Não perca essa oportunidade. Pensou em seguro? A Prudente Consultoria pensa o seu futuro hoje. Somos especialistas em seguro de auto, saúde, vida e previdência. Será um prazer cuidar de você e sua família. Entre em contato 219-9234-3788 ou pelo Instagram, @prudenteconsultoria. E vamos para a nossa distribuidora oficial, a Tops do Samba. Ela que é responsável pelo nosso material esportivo sensacional, quer ter a sua marca registrada em uniforme, uma bolsa e uma toalhinha, não tem problema. É só entrar em contato com a Tops do Samba, @topsdosamba_, ou 219-8526-4100 e feche logo a sua encomenda. Não perca tempo, a marca do sambista também é a marca da sua empresa e do seu atleta favorito. E temos aqui também um pacote especial para você que quer eternizar o lance do seu filho, quer mostrar para outros clubes, levar para fora. Faça o nosso DVD de atleta. Corte do jogo R$35, base para o DVD com até 10 fotos R$25. Só paga uma vez essa base, caso não queira ficar trocando de fotos. Tem um lance, mas não tem narração. Narração especial, R$3 cada lance, ou R$20 o DVD de até 4 minutos sem narração, para ser colocada a narração logo depois. E o Highlights, com até 20 lances, R$85 para você. Observação, a partir do quinto DVD fazemos um compilado de todos os jogos em um só, com gols de graça para o contratante, desde que seja todos jogando pela mesma equipe. Valores de DVD é por jogo, fazendo edição de qualquer filmagem. Então, galera, quem quiser é só fechar com a gente. Quer ter a melhor transmissão esportiva? É só fechar com o canal Show Vai Começar. Ó, transmissão em HD, narração profissional, retransmissão sem lag de internet em 1080p, melhores momentos do jogo, análise do jogo em nosso programa esportivo, entrevista com todos os atletas que quiserem ser entrevistados e maior visualização e divulgação do seu jogo. O patrão ficou maluco, tá? Jogos da Federação de Futsal, uma equipe 150, duas equipes R$100 cada. Outras competições de futsal, uma equipe 150, duas equipes R$75 cada. Valores para viagem de futsal, society, campo de 11 é a parte. Observação, temos pacotes especiais para as ligas. Lembrando que nossa agenda de final de semana é fechada toda quinta-feira. E claro, olha só, você que fecha com a gente tem chance de entrar na nossa seleção da rodada, no nosso Assinale Crava, que agora é mensal. Então não perca que no final do ano teremos uma grande festa de premiação e você não pode ficar de fora. Feche o jogo com a gente e torça para que você possa entrar na nossa seleção Mônica da Rodada no nosso programa Assinale Crava. Você quer transmitir seu evento, seu jogo de futebol? Não importa. Entre em contato com o canal Show Vai Começar 219-7902-9681 ou pelo Instagram @showvaicomeçaroucanal, que você vai ter a melhor transmissão com o padrão SVC. Especialistas em esportes, principalmente futsal, você tem o canal Show Vai Começar com narradores profissionais, com melhores momentos e tudo que uma transmissão pode oferecer de melhor para você. Então não perca tempo, vem com a gente, porque o ano está só começando. Vem, galera, o show vai começar. A TV do torcedor
para o torcedor. E vamos para o nosso show do intervalo. Você que está aí, ó, não sai daí e veja quem faz o canal Show vai começar a crescer cada vez mais. E para começar, vamos logo com o nosso patrocinador oficial. E já que estamos no show do intervalo, vamos agradecer o nosso grande patrocinador, a Monet Investimentos. A Monet Investimentos é um escritório de assessoria de investimentos focado em clientes de alta renda e empresas. E está credenciada na XP Investimentos. O foco da Monet é proporcionar um atendimento excelente e uma assessoria de qualidade para todos os investidores. Se interessou? É só entrar em contato pelo site www.moneinvestimentos.com.br. O seu patrimônio merece a nossa expertise. Oi? Autorizado, bola rolando para o segundo tempo de jogo. Vem embora de novo a equipe do Fonseca tentando tirar a bola ali. Na jogada vem no bate-rebate, bota para correr ali o João. Deu rapa ali o Arthur Senna, a bola vai saindo. O Vasco volta com o Arthur Senna, Tito, João Vicente e Davi. No gol ali o número 12, o Isaac. A equipe do Fonseca volta no gol com o Jorge. Tem ali também o Enzo, o João, o Davi Galvão e o Júlio César. Bola no fundo, vai dar a batida direto. Bola vai escapando pro domínio de novo, tentando proteger, acabou saindo. Joga curtinho de novo ali com o João Vicente. Querendo fazer o corte, joga no meio, Júlio César ganha, explode de novo no meio na jogada. Vem no bate-rebate, tentando ganhar, recupera de novo o João Vicente, bota pra correr, João! Vai levando na jogada pela canhota. Vai jogando bola na frente. Já sobra de novo com o Tito. Jogou bola no meio do pagode. Tentou rapa. Tirou bem dali. Aí ele agora para o escanteio. Daqui a pouquinho o Sub-9. Vasco contra o IBC. Válido pelo Sub-9 da Federação. Vasco deixa de enfrentar uma equipe de Niterói e vai enfrentar a equipe de Nova Iguaçu. É, dominou Davi. Ajeitou ali, tem dois na marcação, ele tenta rodar, tira dali o Davi Galvão. Protegeu Arthur Senna, vai saindo o lateral. João Vicente pro Tito. Fez o drible, vem na jogada, já carrega. Tentou chegar ali na direita. Domina de novo ali jogando no meio, vem na correria, tenta ganhar, explodindo. Já vem com ela de novo, vem no bate-rebate, ganhando de novo ali o Davi. Deu um tapa na frente, tira de novo ali na marcação, já ganhou de novo ali com ela. O Tito vem brigando pela bola, vai chegando de novo ali do lado. Tentou jogar de novo no meio do pagode, acabou saindo. Virou bola no meio, já domina de novo, tentou a bola, vai passando de novo, saiu. Arthur Senna na bola. Vem de novo ali pro drible. Vai saindo lateral. Já vem dividindo ali o Davi. Briga pela bola, vai chegando, dividindo no bate-rebate, tentando driblar. Rodou de novo pelo meio, bota na correria, joga de novo ali na jogada. Deu um bolão pro Davi, entrou no pagode, vai fazer!
assinale, grave é do Vasco, Davi, Modesto é o nome da fera, ampliando o marcador, agora o Vasco tem 5, Fonseca tem 1, e brigando pela bola ali o João tentando jogar, vem de novo ali do lado, tentando chegar o Tito, acabou saindo o lateral. Vem bola no fundo ali com o Tito. Tenta fazer a finta. Jogou bola na frente. Bateu. Saiu. Jogou bola na frente. Vem bola ali, João Vicente. Deu tapa no meio do pagode. Vai Davi. Segura ali o Jorge. Quebra de novo lá na frente. Já domina ali o Davi Galvão. Briga pelo Tito. Vem chegando de novo ali João Vicente, protegendo na jogada, tentou ganhar o Davi Galvão, João Vicente não deixa. Deixadinha ali pro Tito, João Vicente protegendo, Davi Galvão tá com ela. Joga no corpo e ganha o João Vicente. Gigante, jogou bolão pro Arthur Senna na canhota. Vai entrando no meio do pagode, tenta acercar ele ali, o Enzo jogou bola no meio, Júlio já ganha. Passa no primeiro, tomou o rap, é falta. Júlio caiu ali, tomou uma falta e já levantou pagando pra geral. Não tem tempo ruim pra ele. Jogou bola na frente o Enzo, chegou bola do lado, vai saindo direto lateral pra equipe do Vasco. Autorizado. João Vicente jogou na frente, domina. Tenta virar ali no meio, vai chegando pro domínio de novo ali. Bolão do lado pro Davi, bateu! Jorge! Defesaça do Jorge depois de bater na trave. Joga o Jorge, a bola vai queimando. Chega de novo ali o Davi Modesto brigando por ela. Já ficou ali de novo com o Enzo. Sobrou, dominou, Arthur costurou, tentou o Júlio dar o bote. Tito arriscou, saiu. Tiro de meta marcado. Deu a série de novo ali, Tito. Dominou, bateu, guardou. Gol! Assinale, crava. É do Vasco. Tito. Tito é o nome da fera, amplia o marcador 6-1. E é ele de novo na bola. Passou do Enzo, não. O Enzo conseguiu roubar bem. Chega de novo aqui do lado com o João. Bota na correria, vai dividindo o Davi. A bola vai saindo de lateral. Autorizado. Virou bola na frente no domínio de novo ali o Enzo. Jogou bola na frente, João Vicente! Alta! Aí ele, João Vicente. Vem de novo jogando na frente, vai pro domínio aqui atrás, vem embora Davi. Fez a finta na jogada, virou bola no meio, tentou ali pro Júlio. Já domina de novo, tentou, ganhou o título na bola, fez a finta, vem no bate, rebate, chegando do lado. Tentou na batida de novo. Pisa, joga no fundo, vem embora com ela. Ai, dali João Vicente, ficou na jaga de novo. Já ganha de novo ali João Vicente, vem na correria, tentou fazer a finta, ficou no marcador, vai chegando de novo ali com ela na ponta. Vai tentando entrar no meio do pagode. Saiu. Já vem de novo ali tentando sair. Enzo.
Isa, João tá aqui do lado. Enzo tá marcado pelo Davi, botou bola no meio. Arthur! Gol! Assinale, crave do Vasco! 7-1 no marcador. E jogou bola na frente, vai sobrando, saiu. Oi. Um pequeno probleminha aqui no placar, daqui a pouco a gente ajeita, tá 7-1 pro Vasco. Vem embora dividindo de novo. Tentou chegar a bola no canto. Já vem levando de novo na jogada. Vem trazendo no meio e deu tapa. Vem embora o Tito. Tá com ela de novo. Vai entrando no meio do pagode. Vai chegando. Vai valendo tudo isso. A bola agora sim que saiu. Tá 7-1 no placar, de novo tem um probleminha aqui no placar, a gente tá tentando resolver. Mas tá 7-1 pro Vasco. Aí, Gabriel. Bola no fundo, vem o Tito, tentou chegar de novo com ela. Vem Gabriel, fez a fita, tentou bater, a bola acabou escapando, vai ficando direto na mão do Jorge. Jogou bola na frente, Tito. Vem o Tito. Tentou ali, segue na jogada. Vem o Tito, bolão, Davi, bateu, Jorge! Gigante o Jorge na defesa. E vem embora de novo ali, tentando a equipe do Fonseca. Busca a jogada ali no meio, vai tentando ganhar ali. Gabriel seguiu, caiu, parou. Falta ali em cima. Falta do Theo ali em cima da equipe do Vasco. Aí mexeu ali o Vasco. Jogou bola no fundo ali curtinha. Já vem correndo de novo ali, tentou explodir. Vem pra jogada no contra-ataque. A arbitragem pegou e marcou falta. Agora sim, placar atualizado. Vai saindo ali, tiro de meta. Jogando ali na bola, vai tentando dividir. Acabou saindo ali lateral. Virou bola na frente de novo ali pro domínio. Tentou chegar a bola ali do lado. Vem tentando brigar por ela. Tentou chegar de novo ali no bate-rebate. Tentando virar. Chegou no corte. Segue a jogada. Vem de novo ali Gabriel. Briga por ela. Vem chegando. Já ganhou o título. Vem na correria pelo meio. Levou bola no marcador. A falta. Aí autorizar ali a arbitragem, quem tá na bola ali é o Tito. Faltando 4 minutos para acabar, 7-1 pro Vasco.
Tito concentrado na batida. Autorizado Tito. Vai caminhando para a bola. Preparou, bateu. Foi direto para fora. Tiro de meta marcado. Jogou bola dentro de bike. O Pedro Xavier acabou escapando. Tempo técnico pedido. Voltando ali o jogo, vem bola no fundo, dominando ali com ela já, o Enzo briga, a equipe do Vasco vai chegando para rodar, tenta brigar de novo ali com ela, o Enzo jogou bola na frente, vem bola Índio, tentou na jogada, bateu, encaixa o goleirão, defesa do goleirão, vem bola Jorge, tentou, ficou no marcador, parou. Faltando 3,5. Ficou ali no marcado, não vai, Tito! Foi pra fora! Rola curtinha, tenta virar a jogada ali pro Júlio. Vira de novo no meio, vai tentando fazer a fita ali com ela, o Enzo. Tenta carregar, vai saindo o lateral. Aí o Índio. Faltando 3. Aí Tito. Autorizado, jogou bola no meio. Tentou ali o Pedro Xavier, chegou lá no Guga. Guga domina de novo, tenta ali o Júlio. Protegeu, faz a finta, mas a bola acabou saindo lateral para a equipe do Fonseca. O Júlio paga para geral de novo. Virou bola na frente, ele vai pro domínio mais uma vez, vai chegando lá no fundo, tentou dominar, olha a batida, Isaac salva, vem embora de novo ali o Enzo, sobra de novo ali do lado com o Júlio, fez a tabela, recupera o Tito, contra-ataque, vem Pedro Xavier entrando no pagode, salvou o Enzo, gigante no bote, vai dar saída ali o Jorge, faltando 2,20, é escanteio. Rolou curtinha de novo. Fez o corte. Olha o Tito, bateu na rede pelo lado de fora. Já vem de novo ali do lado, vai tentando, acabou saindo lateral.
Tem bola curtinha de novo, deu a batida, ficou no marcador, saiu. Faltando 1,51 para acabar. Olha a batida, Tito! Gol! Assinale, crava! É do Vasco! Tito! Ampliando o marcador, agora o Vasco tem 8, Fonseca tem 1. Jogou bola no fundo, de novo ali o Enzo jogando na frente, tenta ganhar, vem embora Guguinha. Bota pra correr pelo meio, vai levando bola na canhota, jogou bola na frente, segura Jorge. Jogou na frente, tentou, pegou no braço. É autorizar, jogou bola na frente. Domina ali o índio, vem carregando, bota pra correr na canhota. Vai levando na finta, vai jogando no fundo. Bateu cruzado, vai entrando no meio do pagode, ajeitou, vai virar, vai bater. Saiu. Aí curtinha. Jogou lá na frente. Não pode, tem que ter com a mão. Vai mandar voltar. Tito foi para fora. Júlio, tentou levar, vem no bate, rebate, vai Guguinha, tentou chegar no meio do pagode, vai tentando rodar, vem chegando na frente, bota na correria, protege ali o índio, vem bola no fundo, vai ali o índio com a bola, Isaac tava na contenção, o índio dividiu, tentou de novo, saiu. Jogou bola na frente de novo, tentou, rodou, já tenta entrar na área ali o Davi, chegou, tomou o rapa, segue o baile, vem bola de novo ali o Júlio, vai acabar o jogo, voltando 15, fez a fita o Júlio, falta. Vira o jogo aqui do lado, faltando 9. Vem na jogada ali com ela, o João Pedro. Tentou ganhar, vem embora Tito, vai entrando no pagode. Falta. Faltando 3 segundos. Autorizado, vai indo na bola, pode ser o último lance do jogo, arriscou, na trave, escanteio, agora sim é o último, ah não, tiro de meta, agora vai acabar, é o Jorge, fim de jogo, vence o Vasco. Muito obrigado a todos. Até uma próxima. Daqui a pouquinho no Sub-9. Eu vou, mas eu volto.